tristeza, com momentos de união, com momentos de desavenças, enfim, a nossa família. Pois bem, hoje, o dia do trabalho, temos como patrono São José. Homem trabalhador, o carpinteiro, o homem honesto. Palavras que nós podemos gravar em nosso coração. Trabalho e honestidade. Nós somos chamados a viver em nossa vida a nossa honestidade diante do trabalho que Deus nos oferece e diante desta missão eu tenho a realidade de Jesus. Então, por isso eu gostaria de trazer essa realidade, Jesus, em um momento, e junto a Beata Catarina. Hoje, enquanto o padre li um pouco sobre a Beata Catarina, depois, se alguma das irmãs desejar dar alguma continuidade para falar desta Beata, desta mulher de Deus, fiquem à vontade. Então, eu fui rezando hoje sobre a Beata Catarina. No entanto, como eu disse, eu trouxe a presença de Jesus. Jesus que veio em uma família. Então, o Filho de Deus. Jesus. Catarina, a filha de Deus. Jesus nasce em uma família. Maria e José. Catarina também nasce em uma família. Giovanni e Margarida. Jesus é apresentado no templo. Catarina é batizada em 30 de setembro de 1801. Jesus crescia em graça e sabedoria. Catarina também em graça e sabedoria. Jesus experimentou ser órfão porque ele perde o pai. Catarina também experimentou ser órfã porque ela perde a mãe e é abandonada pelo pai. Jesus é apoiado pelos familiares. Ela é apoiada pelos primos que são sacerdotes. Em um determinado momento, Jesus sente que a sua hora chegou, missão de Jesus. Catarina também deseja com a sua irmã Judite amadurecer o desejo de entrar em uma recebendo o batismo. Nós crescemos em graça e sabedoria. Nós também, em certos momentos, temos a orfandade em nós. Jesus, e como nós também, em vários momentos, somos apoiados pela nossa família. Chega o momento em que nós fazemos a decisão de evangelizar, então a nossa missão de batizados e batizadas. Nós temos, em certos momentos, dores, choros, inseguranças. No entanto, nesse deserto, nós vencemos, fazemos a experiência do choro, fazemos a experiência da morte. Em certos momentos da nossa vida, nós damos possibilidade aos outros de vida, ou seja, nós somos a graça de Deus para as outras pessoas. Finalizando, também nós somos homens e mulheres de Deus. Olha que coisa bonita. Tempo de Jesus, tempo de Catarina e o nosso tempo. Então vem a palavra, berço da santidade. Santidade, palavra que aos poucos pode correr o risco de ser engavetada. E podemos recordar João, se o grão de trigo não
ele não dará frutos. Jesus faz este apelo para nós, como fez no templo de Catarina. Jesus faz um apelo para nós de olharmos para a nossa própria vida e diante da nossa consciência devemos morrer para darmos frutos. A nossa vida, a nossa realidade do corre a corre faz com que olhemos somente para nós. E quando olhamos com todo carinho, vida de Catarina, vida de São José, vida de Jesus, nós vamos tendo a certeza da ação deste Deus em nós. Então, este Deus não se cansa. Thank you.
Toda honra e